Oh, é. quando vocês Você se envolvem em, pole... em, em tretinha, vocês gostam, como que vocês ficam, Nossa. vocês correndo, vocês ficam lá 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 lá, no, vocês odeiam. Mano, eu odeio, velho, eu odeio sair em site de fofoca, por quê? Nada contra site fofoca, eu acho que tem que fazer fofoca assim. <laughs> Eu tava a favor da Alô, fofoca. Alô, Gostei do dia, um abraço. Mas a questão é que quando eu saio lá, tem comentários tipo positivos e tem comentários negativos que machucam a gente. Então assim, por mais que seja uma coisa tipo assim, ó, oh, por exemplo, eu falei que eu vou quero já começar a tentar engravidar no que vem em março. Pronto. Saí um site de fofoca. Aí nos comentários era tipo assim, as pessoas falando assim, nossa, mas ela não cuida da filha dela e é fácil ter outro. Tipo, são os comentários que machucam, ah. entendeu? Então às vezes eu prefiro nem sair e aí parece que é imã, né? A gente sai de, site de fofoca, a gente já quer ver os comentários. Ah, você não pode ter mais filho então. Exatamente. É. Aí tomar, tipo, machuca. Nem... Ah. Então às vezes eu prefiro não sair Uhum. Pra não ter os comentários negativos ali que machuca a gente. Mano, mas é muito bom você estar tá falando isso, porque o público tá vendo que você é normal, você é um ser humano. Sim, eu Que a galera deve olhar você e falar. Nossa, pode atacar que ela é de pedra. Isso, ela é figura pública, ela tem que aceitar as Sim, críticas. Não, não é. Só que eu evito falar, porque assim, um site de fofoca tem 5 milhões de seguidores, tem 10 milhões de seguidores, tem página de fofoca com 18 milhões de seguidores, 20. Eu tenho meu público. E às vezes o meu público não é o mesmo público que tá lá. Uhum. Então, se eu for comentar sobre isso, eu vou levar este conteúdo que eu não quero para o meu público. Então, então, eu não quero passar isso pro meu público. Eu quero continuar ali de boa. Não que eu não fique mal, não que eu não sinta. Mas eu não gosto de postar realmente. Eu mas não cê... gosto de postar o triste. Eu não gosto. Você tem, é entre coisa... essas, pouco tempo na internet, não é? É, eu tenho cinco anos. Tá. Mas e você já faz muito sucesso desde sempre? Então é difícil saber lidar. Mas o mítico aprendeu esses, esses tempos aí. É, eu tô há 10 anos, mas quando eu entrei no Pode Paio eu vi umas críticas. Quando você aprendeu Eu falava, mano, que porra é essa? Aí ele sempre quando falava. Quando você aprender a ler e aquilo não te machucar mais. É e maravilhoso. Aí foda-se. Aí, aí, foda aí, aí você aprende se... com ele. Só que, gente. Eu aprendi com o Mas é um gente, processo. Eu tenho um maior professor do lado, eu não consigo. É uma coisa que eu não Ensina consigo. Ensina elas. Eu fico, tipo assim, nem é. que seja tipo 20 minutos mal e depois passa, porque eu sou assim, eu fico mal o Não, passo mas é normal, dep passo. dependendo do que falar, é normal. Mas aí vai ter um momento, sério, que você vai estar tá calejada. E aquilo não vai te é. afetar mais. Aí você vai ir trabalhando. E você começa cabeça. a dar risada. Por exemplo, no começo do podcast eu recebi umas críticas. Eu já chorei, já acordei chorando de ler umas paradas. Lembra que você queria não é, fazer mais? Eu falei, mano, não, nem quero mais fazer essa merda, nem preciso dessa dor de cabeça. Porque a galera, eles buscaram em querer encher a porra do meu saco, cheiro tanto, cheiro tanto. A partir do momento que eu mudei, lógico, eu aprendi, é, melhorei, eu melhorei minha postura, melhorei minhas paradas. E quando eu comecei a ler essas críticas sobre mim, eu falei, ah, mano, vai se foder, foda-se, eu sou foda. E aí mudou. Mudou realmente. Quando eu comecei a falar: foda-se, velho. Não, não vai mudar em nada o que um pedaço de merda tá falando sobre Porque mim. Porque às vezes a gente até vai nas críticas e a gente muda o nosso jeito por causa da pessoa. E aí é. a gente perde a, no a nossa essência, a essência, nosso brilho. É. que Isso não pode acontecer. Então, assim, por isso que às vezes eu prefiro mas não aparecer embaixo de fofoca pra não ler os comentários, pra não alterar o meu jeito, pra não mas sofrer. Tem, tem... É isso de alterar o jeito, por exemplo, que me criticavam da minha risada. Aí, aí eu falava: hum. a maior crítica minha era sobre a minha risada. Eu falava, mas gente. O que, é que eu vou fazer, eu né? Não tenho o que eu fazer. Essa é minha risada. E vão se fuder. Dá uma acabou. risada aí. Não consigo, galera. É, porque eles acham que é forçado mas eu não consigo. Tem que... É fácil. Já já libera. É, já já eu só. Parece uma bruxa queca <laughs> E a galera, ai, a é risada. Gente, eu amo risadas assim que fazem a gente é, rir também. mundo é... se diverte. Eu vou fazer você rir. Tá. Lembra, lembra do Paulo Nunes? Não, ainda não lembro. <laughs> não, não, é, Paulo Nunes. Não, não. Não. Lá na rua, rua viado. Não é, mas então. A galera criticava o Isabela tem uma risada boa. Isabela tem uma risada boa. Pô, é bom ter aquela Otagiante. pessoa, que é aquela risada. você tem é, é uma né? risada maluca também. É, que grita, né, que dá risada. Eu gosto desse tipo de risada. Você gosta? Gosto, hein? Se você não gostar, você... se <laughs> <laughs> então, então, é a gente risada. Então, aprende com ele, mano.